Boa tarde, começando ao vivo o Panorama Brasil aqui na Causa Operária TV. É quarta-feira, 18 de dezembro de 2019. Estamos nos aproximando aí do final do ano. E na virada do ano tem Réveillon Vermelho, partido da Causa Operária, o Centro Cultural Benjamin Perret. Convidam vocês para participar da festa de final de ano aqui em São Paulo. Vamos realizar a nossa celebração entre militantes, comunistas, socialistas, seus amigos, seus simpatizantes, suas famílias, para quebrar o clima conservador aí do final do ano. Todo mundo sabe, é aquela porcaria, né? Tiozão bolsonarista arrotando na sala, falando contra o socialismo, fazendo propaganda direitista, e aí, no melhor dos casos, o pessoal repartindo um ovo cozido, porque o preço da carne está complicado. Então, vamos para a nossa festa, entre em contato, saiba mais detalhes, procure a gente aqui no chat e veja as informações no Diário Causa Operária, www.causaoperaria.org.br. Boa tarde para quem está seguindo a gente aqui, curtindo e compartilhando, não esqueçam, deixe o seu joinha, copie e cole o link nas suas redes sociais, vamos aumentar o alcance do Panorama Brasil. Informações para o Réveillon você encontra no telefone 11 99741 0436 e no e-mail pcosorg@gmail.com. Isso aí. Bom, hoje estamos aqui com o companheiro Ricardo Machado, que fala diretamente de Brasília. Vamos falar de algumas notícias locais. Tudo bem, Ricardo? Tudo bem, Rafael. Tudo bem aí, os companheiros do Panorama Brasil. Só aproveitando aí, já que você está dando a deixa no final de ano aí, nós vamos também realizar o nosso final, nosso jantar aqui de final de ano, aqui em Brasília, aproveitar e convidar os companheiros aí que estão nos ouvindo, ou então vão nos ouvir ainda, né? Estaremos realizando essa atividade aí no próximo dia 21, no restaurante aqui da esquerda, tradicional, restaurante da esquerda aqui, o Teborna, o nome do restaurante aqui. Então, já convido todos a participarem desse final de ano aí, na nossa confraternização aqui do PCO, né, nosso jantar de final de ano. Muito bem, é isso aí, todos convidados. Vamos lá, começando com notícias do transporte em Brasília, matéria aqui que está no G1, dando a situação dos transportes escolares. A manchete é a seguinte, ó. Ônibus sujos, motoristas infratores e alunos esquecidos. Auditoria aponta falhas no transporte escolar público do DF. Só queria que o Ricardo esclarecesse para a gente. O transporte escolar no DF é um serviço público? Isso aqui é a deixa para mais uma privatização do Ibanez? Na verdade, não é um serviço público, mas é terceirizado o serviço, né? Então, aí você vê, isso aqui, essa notícia, ela é mais uma deixa para nós aí, em relação até à própria questão do que está colocado aqui em Brasília e para a população em geral, no país inteiro, essa política de privatização, né? O que é essa política de privatização?
Aqui em Brasília, o governo ibanês, a proposta dele é privatizar todos os serviços públicos, né? Então, aí está na mira aí, o Banco Regional de Brasília, o serviço de água e esgoto, serviço de a Companhia de Energia de Brasília, etc. Várias empresas estatais aqui já foi colocada aí pela direção aqui, pelo governo aqui do ibanês, o fascista ibanês, né, de privatização de todos esses serviços. E, né, essa notícia, ela é mais um alerta para as pessoas aí que ainda acham, né, que você privatizando as empresas, privatizando os serviços, você teria um bom serviço, né? Ao contrário, né, isso que acontece, né, o serviço de transporte aqui, de transporte para levar a rapaziada aqui para as escolas, está totalmente sucateada, há reclamação de todo tipo de coisas que acontecem aqui em relação à multa, o ônibus está andando precariamente, não tem cinto de segurança, etc. e tal. Isso aí é mais um indício, né, do que é a privatização, né? Isso aqui, além disso aí, né, a gente tem visto aqui que há por parte do governo, em relação às empresas estatais aqui de Brasília, um sucateamento total dessas empresas. Porque tudo bem, a gente sabe que público, né, geralmente ela é um serviço é melhor para a população, né? Mas esses governos que estão aí, que foram eleitos ilegitimamente, aqui em Brasília não é diferente do que aconteceu a nível nacional do governo federal aí, desse governo ilegítimo Bolsonaro, que foi eleito através de uma fraude. Aqui em Brasília o processo também foi a mesma coisa, esse governo ibanês foi um governo eleito fraudulentamente, né? Era um candidato que estava aí com 2% de intenção de voto, de repente, assim, numa virada da noite, foi eleito aqui em Brasília, através desse processo totalmente fraudulento, ganha eleição quem tem dinheiro, né? E ele, você vê aí o orçamento desse governador aqui, ele tem aí consta, né, que ele apresentou aqui dados aqui, oficiais aqui, no seu imposto de renda, que ele tem um patrimônio aí de mais de 90 milhões, quer dizer, ganha quem tem dinheiro, né? E aí há por parte desse governo aqui uma total política de sucateamento dessas empresas, né? Para vir com essa desculpa esfarrapada do que está precisando privatizar. E a questão do transporte aqui escolar não é diferente, né? Foi entregue aí para a mão, né, de meia dúzia aí de empresas terceirizadas, que todas elas têm esquema também de políticos, né, que estão envolvidos por trás disso aí, né, e o transporte totalmente sucateado. Essa é a política do governo, de acabar com o que é público para entregar aí para meia dúzia de capitalista vigarista que vive às custas da exploração da classe trabalhadora, da população em geral. É isso aí. Bom, nada mais do que o que a gente vê no país em escala nacional, né? Agora, vendo isso daí no DF, a cidade, a região aí com o maior PIB per capita do país, né? Estamos vendo aí que o ataque não vai poupar ninguém, né? Bom, tem mais. O problema do transporte é frequente, agora a competição está aberta aí entre o metrô de São Paulo, né? Conhecido aí pelo sucateamento, pela destruição promovida por décadas de governo do PSDB, e agora o metrô do DF entrou na parada aqui com uma interrupção a cada 5 dias em 2019. É o balanço aqui que aparece no jornal Correio Brasiliense. Também estão promovendo aí uma privatização, é a dica para dizer que não está bom, mas vai ficar pior? Sem dúvida, é isso que está por trás, né? A gente falou agora, na última matéria, de respeito a essa matéria, ela até é uma continuação do que a gente já vinha falando, né? Tudo isso que vem acontecendo aqui, o governo já falou que quer privatizar o metrô, né? Está na lista de privatização do governo aqui de Brasília, né? E o que a gente tem visto é assim, o maior sucateamento do sistema de transporte, que o metrô ainda é público aqui em Brasília, né?
diz respeito à própria privatização, né? Então, ontem mesmo eu estava voltando de São Paulo e peguei o metrô para vir para casa, né? E realmente eu estava percebendo assim, pô, por que que o metrô está andando tanto devagar? E agora eu vi a matéria aqui no Correio Brasiliense e falei assim, né? É lógico, né, que a gente tem visto aí a política de sucateamento dessa empresa aqui com vista à sua privatização. Recentemente, os trabalhadores do metrô fizeram uma greve na campanha salarial por reajuste salarial e etc. E o governo respondeu dizendo que se os trabalhadores não voltassem ou não parassem com a greve, né, ele colocaria aí mais rapidamente a política de privatização. Né? Então, a população é contra esse tipo de... que a gente vê, né? Contra esse tipo de política. E a gente sabe muito bem que os governos, aí, os privatistas, eles fazem isso para tentar colocar a população contra o transporte. Falar assim, não, precisa mesmo privatizar, veja só o que está acontecendo. Né? Aí o metrô, ele, na hora de pico aqui, ele fica super lotado, quer dizer, não cabe todo mundo dentro, né? Aí vem com esses picos de parada, os trens andam devagar, e etc. Né? É uma tentativa. E aí você pega, tem a imprensa também, lógico, a imprensa capitalista, né? Também privatista, que é a favor também da privatização, vem com essa campanha também sistemática, né? Todo dia está colocado lá na imprensa dizendo que o metrô está mal, está funcionando mal. Aí eles colocam na própria reportagem do Correio Brasiliense, colocam entrevistas com supostos entrevistadores aí, dizendo que sofri não sei tanto, estava lá superlotado e o trem não anda, etc. e tal. Uma campanha sistemática para vir a privatização e fazer o que acontece, né, como a gente viu na reportagem passada aí, fazer o que acontece com o mesmo que acontece com esse transporte escolar aqui em Brasília, né? Você vê aí as tarifas, a tarifa aqui já é altíssima, é R$5, né? A passagem do metrô aqui em Brasília. Provavelmente você privatizando, logicamente vai ter a tarifa aumentada, né? Os serviços não vão aumentar porque para eles aí não interessa. Se os serviços não vão ser melhorados porque o que interessa para eles é só o lucro. Se for melhorado, logicamente vai ser com o dinheiro público, porque sempre é assim que acontece. Né? Se tem problema, tal, vai lá, utiliza recursos do BNDES, esse dinheiro emprestado, não sei, de bancos internacionais, etc., para poder sanar os problemas do transporte, no caso aqui do metrô, né? Para logo em seguida eles virem com a privatização. É assim que sempre acontece, né? E não vai ser diferente em relação ao metrô. Acho que a gente precisa fazer uma campanha sistemática aqui também, né, mostrar para a população que isso aqui é uma política, né, de acabar com os serviços públicos da população, né, para piorar o serviço da população, para dar lucro para meia dúzia de parasitas capitalistas que vivem às custas, né, da exploração da classe trabalhadora e da população em geral. Isso aí. Bom, fazer um anúncio, então, diante dessa situação... infelizmente nem todo mundo vai conseguir chegar aqui de metrô, também não tem trem, a situação é complicada no transporte no país inteiro, mas mesmo assim dá para você chegar no dia 13 de janeiro. A partir do dia 13 de janeiro até o dia 23 vai acontecer a 45ª Universidade de Férias do PCO e acampamento de férias da Aliança da Juventude Revolucionária, a JR, Juventude do PCO. Vamos discutir aí o que é o fascismo e como combatê-lo, dando continuidade ao acampamento, à universidade, que aconteceu em janeiro de 2019, agora em janeiro de 2020. O curso será apresentado pelo companheiro Rui Costa Pimenta e vai falar da situação do fascismo, do crescimento, da expansão do fascismo pelo mundo. Então, não perca, veja os detalhes no site universidademarxista.com.br e você também encontra aí mais informações, a cobertura da preparação dessa atividade no
portal do Diário Causa Operária, nosso jornal diário na internet desde 2003. Bom, aproveito também para você, pedindo para você acessar o Diário Causa Operária, curtir, compartilhar, acompanhar as notícias diárias sobre a situação política no Brasil e no mundo, e também aqui no Diário Causa Operária, nosso canal operário revolucionário na internet, onde você pode acompanhar toda a nossa programação ao vivo. E para não perder nenhum programa, inscreva-se no nosso canal, são mais de 83 mil inscritos, rumo aos 100 mil, ative o sininho aí para receber as atualizações diárias aí, o informe de quando a nossa programação entra no ar. Lembrando também que você pode se inscrever como membro da Causa Operária TV, dando assim uma contribuição pequenininha, R$ 7,99 por mês, e com isso fortalecendo bastante o nosso canal. Bom, notícia que eu queria chamar a atenção aqui é a que está, que veio de Minas Gerais, hoje foi enviada pelo companheiro Sebastião Pessoa, que amanhã vai estar aqui para comentar mais sobre esse tema, e que está relacionada à notícia também que foi pautada no DF pelo companheiro Ricardo. Bem, é o seguinte, em Minas Gerais, polícia invade um acampamento chamado Pátria Livre e coage as famílias no dia de uma formatura escolar. Aconteceu ontem, nessa terça-feira, dia 17 de dezembro, um acampamento que está localizado aí em São Joaquim de Bicas, na região metropolitana de BH, e a polícia militar apareceu lá com as suas viaturas, né, atacando aí 150 estudantes da escola Elizabeth Teixeira, que estavam aí realizando a sua formatura. O Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, o MST de Minas Gerais, repudiou a ação da PM, convocou uma mobilização, né, e efetivamente a ação da polícia visava estabelecer uma base militar no território do acampamento. Uma espécie de UPP mineira controlada pelo governo do Partido Novo, do Zema, né, um ataque aí à liberdade de organização dos trabalhadores sem terra. E a situação vai se desenvolvendo aí até janeiro, já tem audiência, já tem briga jurídica se desenvolvendo. Nota do MST foi publicada aqui no portal deles, e eu queria também que o Ricardo já comentasse em cima disso daí a situação do Distrito Federal, onde está acontecendo, bom, onde já aconteceu e agora... Olá, companheiros. Pois é, como está. Como já estava sendo dito aqui pelo companheiro Rafael, sobre a questão do Movimento Sem Terra, lá em Minas Gerais, que está acontecendo lá, aqui em Brasília também a gente vive aí uma situação bem parecida, né? Tem uma matéria aqui. Aqui no Metrópolis, onde fala sobre a questão aqui de bandos, né, que está tentando expulsar moradores aqui de acampamentos, que é um acampamento que foi feito recentemente, uma reforma agrária aqui, localizado numa região aqui do entorno da capital federal, que é a Ceilândia. Esse grupo aí é um grupo que tenta, através da expulsão das famílias que hoje estão assentadas nesse acampamento aqui, para poder utilizar desses recursos aí para lotear esse acampamento e fazer especulação imobiliária na região. Isso aqui é uma
ele é uma tradição aqui de Brasília em relação a esse tipo de problema. Não é de hoje que isso acontece. Nós temos aqui em Brasília setores aí, né, que vivem às custas da especulação imobiliária, são setores ligados aí até aos políticos da direita tradicional aqui da região. Inclusive, um deles, né, está preso hoje aí, né, por conta, não por conta disso aí, né, porque, mas por conta de desavenças políticas aí, aqui em Brasília, né, que foi até denunciado em relação a desvio de recursos públicos para a construção do Tribunal Regional do Trabalho em São Paulo, que é o Luiz Estevão. Tem uma família tradicional aqui, né, que é a família Roriz, né, que vive também da especulação imobiliária. Você tem o Jim Argelo, que também é um que vive da especulação imobiliária aqui em Brasília, né, dentre outros aqui, essas famílias tradicionais aqui que vivem da política aqui, né, local de Brasília, todos eles ligados a partidos da direita, etc., de milícias, etc. e tal, né, envolvidos nessa questão da especulação imobiliária, que é o que rende muito dinheiro aqui para essas famílias aí, para os políticos tradicionais aqui de Brasília. E o que está acontecendo na Ceilândia, né, esses grupos aí que estão nessa ação contra os trabalhadores e as famílias que foram assentadas aqui na Ceilândia, né, não é muito diferente do que vem acontecendo aí no país inteiro, né, por conta, né, da ofensiva reacionária, direitista, fascista, que hoje está instalada aqui no país devido ao golpe de Estado, né? Então, agora estão se sentindo à vontade, esses setores aí estão se sentindo à vontade para poder executar essa política reacionária aí de ataque à população, de ataque aos sem terra, aos sem teto, né, como vem acontecendo aí a nível nacional. O Rafael deu aí a notícia sobre a questão do pessoal do MST lá em Minas Gerais, mas aqui em Brasília também não é muito diferente, né? Você tem aqui do entorno e no próprio estado aqui do Goiás, é o que a gente vê, tem muito assentamento, não assentamento, mas tem muito acampamento, né, do pessoal do MST, do pessoal da FNL também, que é vinculado ao José Rainha, etc., que tem aqui, né, os seus acampamentos que estão sistematicamente vem sofrendo a política direitista do governo aí de desapropriação, né, desocupação das áreas, né, na qual eles hoje têm lá, que tem o seu barraco, etc., estão lá ocupando para poder plantar, para tirar o seu sustento, né? E lá na Ceilândia não é muito diferente do que aconteceu, né? Você tem esses grupos aí, provavelmente são grupos vinculados a essas famílias tradicionais aqui de Brasília, para especular com o imóvel aqui, com os imóveis aqui de Brasília, né? Porque Brasília, né, ela tem essa peculiaridade que é de respeito à questão da especulação imobiliária, né? Todas essas áreas aqui de Brasília, grande parte delas foram ocupadas, né, por esses setores aí que estão lucrando aí rios de dinheiro, né, em relação à especulação imobiliária. Não sei se o companheiro Rafael já voltou aí, como é que está a situação? Estamos aí. Tivemos um pequeno probleminha técnico aqui, mas estamos de volta. Bom, o ataque ao Sem Terra, como disse aqui colunista do Diário Causa Operária, o companheiro Renato Farak, que está lá no sul da Bahia, na região de Porto Seguro, enfrentando aí também o conflito pela terra naquela área, escreveu hoje aqui no nosso diário www.causaoperaria.org.br, você acessa lá e confere o seguinte: a falta de reação está permitindo a ofensiva do latifúndio no campo, e podemos acrescentar aqui com toda certeza na cidade, nas regiões urbanas onde estão também concentrados trabalhadores que buscam aí uma maneira de sobreviver
né, do seu sustento, ou pelo menos ter um lugar para morar. O governo Bolsonaro comemora a paralisia da esquerda enquanto realiza um massacre contra os trabalhadores na luta pela terra. A coluna dele está dando a denúncia aqui, inclusive dos projéteis disparados pela polícia aqui, as balas que foram disparadas pela polícia num despejo no Paraná, dando aí mais informações do balanço nacional da ofensiva contra os sem terra. Então, recomendo, confira, completando esse tema importante aqui da edição de hoje do Panorama. Viu, mais um Rafael, comentário, Ricardo? Vamos lá. Acho que é importante aqui, porque todos esses acontecimentos que estão acontecendo, e você relatou aí a questão lá do pessoal do MST, aí de vários estados, da Bahia, no Minas Gerais, etc., eles agem violentamente. Aqui em Brasília, nesse caso aqui da Ceilândia, né, esses grileiros aí chegaram a colocar fogo aqui no barraco dos moradores aqui da Ceilândia, né, na tentativa de expulsar eles, né, dessa localidade para poder vender os lotes, né, para afastar o pessoal, tirar eles de lá. E, logicamente, tudo isso ele conta com a colaboração do governo, né, colaboração da polícia, etc. e tal. Mesmo que você tenha essa notícia aí, é uma notícia assim, que fica até fica superficial, né, a própria notícia, né, porque, na verdade, o que está acontecendo é assim: eles estão colocando o pessoal para fora, fazem isso violentamente, né, eles estão armados, etc. e tal. Eu acho que uma das coisas que a gente discutiu, até é importante a gente frisar aqui, na conferência que aconteceu dos comitês Conferência Nacional, né, dos Comitês de Luta contra o Golpe, a gente chegou a discutir a própria questão da formação de comitês de autodefesa. Acho que era o caso, né, você vê, estão assassinando as lideranças do MST, assassinando as lideranças indígenas, as lideranças sindicais, etc. e tal, né, conto com a colaboração desse governo fascista aí, porque a ideia deles é assassinar, o fascismo é isso, é acabar com a tentativa de acabar com as organizações dos trabalhadores, assassinando os trabalhadores e os seus representantes, né, e está mais do que passando da hora, né, da gente organizar os nossos comitês de autodefesa da população, a defesa do armamento da população, etc. e tal, para a gente poder se contrapor a essa ofensiva reacionária fascista, né, do governo. Com certeza, é preciso impulsionar a autodefesa dos trabalhadores, superar a paralisia das direções do movimento, que com isso estão abrindo caminho para uma repressão cada vez maior. Né? Se não houver resistência, se não houver enfrentamento, os latifundiários, a extrema-direita fascista do campo e da cidade vão passar por cima dos trabalhadores com facilidade, não podemos permitir. Bom, agradeço ao Ricardo, lá de Brasília, e o nosso programa está chegando ao final. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir e compartilhar os nossos vídeos, e amanhã tem mais Panorama Brasil a partir do 12:15. Até lá!